O presidente norte-americano Donald Trump voltou a ameaçar a China com mais taxas comerciais sobre produtos chineses que podem alcançar 300 mil milhões de dólares. A ameaça coincidiu com a publicação de números que indicam a diminuição do déficit comercial dos Estados Unidos em abril, que atingiu o valor mais baixo dos últimos 15 meses. As nossas conversações com a China estão a criar situações interessantes. Vamos ver o que acontece. Entretanto, conseguimos 25% sobre 250 mil milhões de dólares e tenho pelo menos outros 300 mil milhões de dólares que posso utilizar na altura certa. Mas acho que a China quer mesmo fazer um acordo. Entretanto, a China reagiu, acusando os Estados Unidos de colocarem em risco o comércio global, virando-se para Moscou, onde já assinou contratos que incluem a participação do gigante chinês das telecomunicações Huawei. Esta situação está a travar o investimento, a reduzir o comércio internacional e os preços estão a aumentar para os consumidores, o que é precisamente o que qualquer livro de economia aconselha a não fazer, se queremos um crescimento robusto, sustentável e inclusivo que crie emprego. Os efeitos deste braço de ferro já se começam a sentir por todo o mundo, incluindo na Europa. A prolongar-se, as previsões de crescimento para os próximos anos não são otimistas.